Vocês estão prontos? Porque eu não. Ah, moleque, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de UFC hoje. Ladies and gentlemen, hoje é o dia. Patrick Hill, o filho da lenda. Uma outra lenda, né? Com suas bigornas na mão, vai enfrentar hoje Lyoto Machida. Esperei pra ler o comentário de vocês, pra ver o que vocês iam falar. Muitas dicas de Patife, leve a luta pro chão, você não vai aguentar em cima. Falei, eu tenho dois Patifes aqui que eu posso assumir, né? Eu posso ser o Patife humilde, né? Que vou aceitar que o Lyoto Machida não vai perder pra mim na porrada. E vou tentar levar a luta pro chão. Isso vai fazer eu treinar aqui. Ou eu posso ser o Patife arrogante. O Patife pau no cu. O Patife que vai se me arriscar treinar golpes superiores. Né? Pra quê? Pra não desmaiar, jovens. Só isso. Vamos ver se o outro match é bom mesmo. Porque é o seguinte, velho. Se eu quero ser o número 1 do mundo, Eu preciso. Nossa, tá muito baixo o volume do jogo, né, gente? Pera aí, eu deixei toda a música. Deixa eu pausar aqui, não conto não. Se eu quero ser o número 1 do mundo, eu preciso treinar nessa bagaça, né? Isso é real. Não tem essa de, não, vou ficar evitando a luta em pé com o Lyoto Machida. Não, se eu quiser, eu vou ter que vencer o Lyoto Machida. Amigo, me bate. Isso, vamos lá, me bate, vai. 5, 4, 3. Tá batendo no corpo, filha da puta. Agora eu vou me concentrar, vai. Não foi nada, vamos lá. Boa, adicionei um pouco de tempo, vai. Vai. 360 pontos é pouco. Talvez denotar, é só que eu. Beleza. Eu gostei da sua defesa no geral. Dá pra pegar, dá. Se eu assistir de novo, eu pegava A, mas foda-se, caguei. Então, queridos, é complicado, mas eu não vou desistir, não. Vou encarar o Lyoto Machida aqui mesmo. No chão, queridos. Ih, mas eu. Por que não tá melhorando mais aquilo ali? Se eu colocar isso aqui, ele vai melhorar mais o quê? Nada? Jura, gente? Tô no treino médio aqui no. Não adianta, não. Deixa eu ver se eu vou pra quanto ali. Será que eu vou estourar o limite? Deixa eu ver pra. Ih, já é pra. Era um UFC próximo. Tá na hora. Vocês estão prontos? Porque assim, eu não tô pronto. Não tô pronto mesmo, queridos. Só vamos. Enquanto isso, a principal luta do card é Brown e Silva. A gente tem ali também outras lutas. A gente é a terceira luta da noite. A gente já tá entrando ali entre os mais importantes, entendeu? Só vamos, né, filho? Só vamos. Tô nervoso, mano. Vocês não estão ligados como eu tô nervoso. Nossa, eu tô muito nervoso. E The Assassin. Chega a hora da pesagem para esta luta na categoria peso médio. Vamos conferir. Ok, temos aí, somos muito mais novos, um pouco mais baixos. A envergadura dá uma diferença absurda. Isso quer dizer que a gente vai ter que diminuir a distância entre a gente e o Lyoto Machida. Lembrando que um golpe que encaixar dele pode me derrubar, deve me derrubar. Então a gente vai ter que ser muito cauteloso. O ideal mesmo, vou cumprimentar, né? Um ídolo Lyoto Machida, é lógico que eu vou cumprimentar ele. Então vamos lá. Ele já começou a bater, né? Ele deu um golpe na altura do corpo. Opa! Encaixamos dois golpezão já nele, hein? Outro, terceiro golpezão. Ele tá mega desnorteado. Excelente a técnica de ataque. Esse golpe foi decisivo para finalizar essa luta no primeiro assalto. Às vezes o lutador pega um adversário mais frio, com pouca capacidade de resposta e consegue aí um grande efeito. Agora vamos ver os destaques deste combate. De novo, agora de um ângulo diferente. E de novo. Pou! Foi pra vala. Agora, com decisão oficial, Bruce Buffer. Eu não tô acreditando. Acabou já. The Assassin, ganhador por... Eu não tô acreditando, desculpa. Eu não tô conseguindo botar uma fé nisso, na moral.
Eu não tô acreditando, simplesmente acabou assim, foi assim, ó. Eu quero ver o Patifoc, a lenda Patifoc. Por que eu tenho que abrir isso aqui? Dá pra abrir isso aqui? Queria ver ele agora, vendo esse rapaz pegando destaque, falando: esse moleque aí é bom. Esse moleque aí parece até comigo, né? Pois é, rapaz. Estamos chegando no nosso querido papai. Papai. Mano, que luta. Que luta. Não foi nem difícil. Eu esperei a hora certa. Eu encaixei 3 golpes dele. Passa a maior parte da luta em pé. Não deixe que o outro faça você mancar. Nocauteio com um direito ou um gancho ou um uppercut. Não deu, né? Eu não consegui, de fato, nocautear ele com o soco. Ah, não. Não com gancho. Ah, eu não tinha visto isso aí. Mano, foi sensacional. Fui dando passinho pra trás, por um momento, plau. Aí outro plau. Quando eu vi a cabeça dele vermelha, eu vi que ele tá. Eu olhei pra ele, tava meio assim, ó. Mano, só vai. Plau! Isso já coloca a gente no quarto rank de principais competidores, jovens. Sim! Ainda temos que vencer agora Tim Kennedy, Chris Weidman e Brad Tavares pra gente poder enfrentar aí Luke Rockhold. Oh my bitches, que beleza, hein? Vamos ver as ofertas de luta que nós temos. Nós devemos ter alguma oferta de luta acima da gente. Isso já não tiver cinturão, hein? Pô, sério? Não tem opção. A gente vai ser card de principal contra o César Ferreira, mas... E é um boxeador, né? Boxeador é chato de lutar. Mas não... Mas infelizmente não vai ser direto aí contra o Rockhold. Mas tudo bem, vamos continuar o nosso treinamento. Acho que em pé a gente oficialmente não tem mais muito o que melhorar. Deixa eu ver como é que tá. É, não tem mais muito o que melhorar. Clinch talvez. É um negócio de ser luta no chão, né, querido? A gente realmente precisa fazer alguns exercícios de controle e tal. Eu tenho uma boa nota aqui no treino médio de controle no chão. Sessão curta, você não deveria ter passado a noite toda jogando aquele jogo do UFC. Agora você vai perder uma sessão de treinamento. Ok, sem problema. Treinar um pouco mais. Luta de chão de novo, queridos. Vamos treinar controle do chão ou chão por baixo? Chão por baixo, eu tenho um treino já feito aqui. A gente vai simular ele também. E vamos pra luta, né, queridos? Porque, olha, esse aqui por enquanto é o vídeo das surpresas. Então eu não vou nem me empolgar muito, porque pode ser que eu tome uma surra, né? Do mesmo jeito que eu surrei o Lyoto Machida, queridos. Porra, olha, a importância do meu card até caiu, mano. Caraca, viu, velho? Caiu consideravelmente, mas tudo bem. Ó, tá aí no Brasil esse UFC. Eu tô de anfitrião nacional. Nosso card agora conta com 15 vitórias. Teve um moleque que comentou: a partir do próximo vídeo é 15 vitórias, 3 derrotas, 0 empate. Vamos ver se você tava certo, só que você não tava falando da luta do Lyoto, né? Porque a do Lyoto Machida... não deu muita graça. Só vamos, fi. Ai, meu Deus do céu. Um combate de pesos médios entre The Assassin e César Mutante Ferreira. César Mutante Ferreira. Então estamos aqui praticamente no Campeonato Brasileiro, né, pelo jeito. Só vamos, fi. Tá na hora da apresentação. Vamos dar uma olhadinha. Categoria peso médio. Vamos, nós somos um pouco mais baixo, né? Somos um pouco mais pesado. A envergadura é muito menor. O César, ele tem uma envergadura absurda perto da nossa. Ele é boxeador. Tem que tomar cuidado. Mais uma vez, lutar com a guarda alta. Ah, estropou o lado no ringue. O que será que isso quer dizer? Prontos pra começar. Porra, ele não vê. A luta de hoje terá 3 rounds de 5 minutos. Achou uma boa brecha para o chute na perna. Relaxa, tio. Relaxa, relaxa. Ele não vai bater, não, ó. Ele já sabe o que é. Tem bigornas nas mãos. Demorou pra cima do adversário no chão com um soco. Não para, não. Vai, vai. Não, não. Então, beleza. Então é isso que ele quer. Levanta, levanta. Não, não, não. Levanta a postura. Levanta a postura. Levanta. Calma. Não, levanta. Cortou a bochecha. Tá sangrando. Eu quero levantar, gente. Ele manda um de direita. Eu tô apanhando pro cara no chão. Que coisa ridícula. Joga ele também agora, vai. Não, pelo amor de Deus, gente. Sai daqui. Saiu da posição desfavorável. Meu Deus. E agora tem chance de partir para a ofensiva. Escapa da montada. Volta para a montada. Não, eu já ia ganhar, velho. O cara. Olha que surto de esquerda. Sequenciou com ground and pound. Mano. Ele tá trabalhando bem no chão. Eu tô conseguindo sair do chão, velho. O cara é boxeador. Que porra é essa? Ferreira montou de vez novamente. Mais uma vez a montada. E consegue sair da montada. Controle para a lateral. Ferrou. Esse eu vou perder. Acabou a luta. Ah! Mano!
Não! Mano! Não! Ah, não! Não, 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 não. Na hora exata. O lutador estava bem agressivo e o adversário não reagia mais. Mano, o cara é boxeador, velho. Vamos ver os destaques não. Deste combate. E a gente viu aí o nível de dano causado até o momento e a interrupção correta do árbitro, que encerra a luta. Mano, eu dei o soco, agora, o cara caiu zonzo, eu oficial, montei nele com a cotovelada na cara e a luta continuou, velho. Essa luta não devia ter continuado. E o maluco que é boxeador ganhou de mim no chão, mano. O maluco que falou que meu card ia ser agora 3 derrotas, tá certo. Porque eu perdi. O ganho de outro mexido que era luta difícil, perdi até fã, porque a galera tava o quê? Confiando que ia ganhar. Mano, eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, na moral. Eu não tô conseguindo acreditar que eu tomei essa surra no chão. Eu preciso treinar chão, velho. Eu preciso treinar chão. Eu preciso treinar pesado o chão. Não faz sentido, velho. É o vídeo da surpresa, Cici. Eu não ganhei, só lutei todos nos destaques da noite. Eu ganhei alguns fãs. É, tem que ser mesmo um destaque. Pô, continua em quinto, pelo menos. Vamos ver que oferta de lutas nós temos. É a luta pelo cinturão. É a luta pelo cinturão. Luke Rockhold is right in his prime. Yeah, he's staggered. He's got fantastic athleticism and just has that air of future champion. Luke Rockhold is battering Lyoto Machida here. This is really a showcase of just how high level his jiu-jitsu is. He's tapping. It's all over! Luke Rockhold! I'm the best out here, and I'll prove it anytime I have to. I'm the number one contender. É a luta pelo cinturão, queridos. É a luta pelo cinturão. Super desafio. Luta pelo título. Luke Rockhold e Patif Hill. Depois desse vídeo de surpresas, a gente já sabe que a gente tem um cara aqui, um kickboxeador, que manda muito bem na luta do chão. Certo? 10 mil fãs de potencial, a possibilidade de carregar o cinturão. O meu treinador de luta em pé acabou de voltar de um seminário com o campeão de kickbox. Seu treino de luta em pé vai ter ganhos maiores. Foda-se. Nosso foco aqui é treinar chão. Até Luke Rockhold. Mas é o seguinte, se você quer ver isso aqui, volte pro próximo vídeo, a luta pelo cinturão contra Luke Rockhold. Não esqueça de avaliar esse vídeo UFC. Ficou curtinho, mas a culpa não é minha. As lutas foram curtas e eu não vou colocar a luta do cinturão num vídeo aqui que é, né? Pô, deu bastido um vídeo, luta do cinturão outro vídeo. Espero vocês dele. Tamo junto. Amanhã, mesmo horário, UFC 2, Patif Hill. O filho da lenda está a um passo, apenas um passo, se tornar a lenda. Mas, mano, até a próxima. Valeu.